Com a palavra, a vereadora Capitão Cláudia. Boa tarde a todos, os meus colegas vereadores, ao público presente, aos que nos acompanham pelo canal do YouTube, aos membros do Poder Executivo, que também nos acompanha, e ao público em geral. Bom, a Mayra se ausentou um pouquinho, queria parabenizar pela fala da Mayra e pela fala da Michelle também, que fizeram uso aqui da tribuna, e dizer também que esse assunto, eu tenho certeza que já é um assunto que está na prioridade da secretária da Saúde para tratar, já foi exaustivamente falado sobre essa questão do tratamento, e eu destaco que a forma como nós somos atendidos nesses locais faz toda a diferença, e não é só nem na área da saúde. Em qualquer local que a gente procura e busca ajuda, a gente precisa ser bem tratado. Mas o ser humano é muito complicado, é muito difícil, né? Mas eu tenho certeza que isso vai ser trabalhado na gestão atual, porque precisa, é importante que o tratamento seja bom. E nós falamos isso, inclusive, na audiência da pessoa com deficiência, que foi uma das reclamações também. A mãe de um autista pediu por uma melhora, né, no atendimento quando nós procurássemos aí uma unidade de saúde. Vou começar a minha fala falando, obviamente, do Outubro Rosa. Não dá para a gente deixar de destacar. Gostei muito da fala da vereadora Andresa, porque eu concordo com ela. Eu acho também que essa orientação que nós passamos, né, o marido alertando a esposa, a mãe alertando a filha alertando a mãe, eu acho que isso vale muito para essa questão de destacar a importância do tratamento precoce para o câncer de mama. A vereadora Andresa também destacou que o câncer de mama também atinge em homens, apesar da porcentagem ser muito pequena, mas o que eu vejo também é que algumas mulheres não só negligenciam o exame, que é importantíssimo, porque já está comprovado que se ele for diagnosticado precocemente, ele aumenta muito a chance de cura. Mas eu vejo que não é só a questão da negligência em fazer o exame. Muitas mulheres até realizam o autoexame, né, nas mamas, ela detecta por vezes aquele nódulo, mas ela tem medo de receber essa confirmação de um médico, de um exame, e ela tenta fugir daquela notícia. Mas isso é um engano, né? Porque mais cedo ou mais tarde, a mulher que tem o câncer de mama, mais cedo ou mais tarde, ela vai ter que receber um tratamento médico. Então, ela precisa entender que ela tem que ter coragem para enfrentar o problema de frente e buscar ajuda o quanto antes. Então, é importante. E também, lógico, a Michelle falou sobre o Outubro Rosa, né? A gente tem realmente um mês de destaque dessa campanha, mas essa conscientização, é óbvio que ela tem que ser o ano inteiro e ela tem que atingir a todos, né, Michelle? Não está para a gente tratar só em âmbito de rede social. Então, precisa realmente fazer um trabalho de divulgação para que chegue em todos os lugares, como a vereadora Gabriela também destacou. E aí eu quero entrar no assunto, o vereador Marcos já falou, o Abdenor citou a questão da fibromialgia, que foi motivo de matéria minha. Eu queria dar esse destaque porque é uma doença não menos importante que o câncer de mama também. A fibromialgia, não sei se todos já ouviram falar, ela é uma síndrome que atinge grande parte as mulheres. Não se sabe a causa de atingir só as mulheres, mas o homem é muito pouco, acho que é 1%. De 10 mulheres, de 10 pessoas com fibromialgia, 9 são mulheres. Não se sabe a causa de atingir mais mulheres do que homens. Enfim, é uma síndrome que são dores crônicas em todo o corpo. Então, fica difícil até da pessoa conseguir detectar ou informar aonde dói, porque ela sente dor em todo o corpo, é nos membros inferiores, superiores, crânio, tórax, abdômen, lombar. E essa dor, ela tem crises, né? Tem períodos que ela aumenta muito. E o que acontece? Ela aumenta a sensibilidade. Então, às vezes, um toque,
um toque na pele, um abraço, ela não consegue, porque aquela sensibilidade ela é aumentada muitas vezes. Então, o cérebro entende um simples toque como uma dor profunda. Além dessa dor crônica, física no corpo, ela desencadeia uma série de distúrbios. Então, o Marcos também citou a questão da depressão. Ela desencadeia a depressão, ela desencadeia a ansiedade, fadiga, distúrbio no sono, perda do sono. Ou seja, ela parte do físico e ela vai para o emocional. E ela não tem cura, a fibromialgia não tem cura. Ela tem um controle, né? Então, quando a pessoa tem acesso a tratamentos, ela faz uso de uma medicação, ela precisa praticar atividade física. E aí que a gente chega, né? Será que todas as mulheres do município têm acesso a esse tratamento multidisciplinar? Ele é multidisciplinar. Ele envolve psicólogo para tratar a depressão, ela precisa fazer atividade física e ela precisa receber a medicação. Além de tudo isso, e isso requer um custo, isso requer dinheiro, essa mulher com depressão, ela também não tem interesse de procurar uma atividade física, fazer uma atividade física, porque ela não consegue, porque ela está deprimida. E aí a gente vai entrar naquela questão que foi falado na audiência pública das pessoas com deficiência. Ela é uma doença silenciosa e invisível. Então, assim como aquela mãe do autista veio falar, né, que é uma doença invisível, e que muitas pessoas, quando chega, julga, né? Ou ela sofre um preconceito, a fibromialgia é a mesma situação. Por ela ser invisível, essas mulheres, além de conviverem com essa dor física e emocional, elas são julgadas. Muitos colegas de trabalho taxam essa mulher que sofre de fibromialgia como preguiçosa, ela está fazendo corpo mole, só reclama de dor. Então, é esse olhar que a gente espera que o nosso prefeito tenha. Eu cheguei a enviar um projeto de lei, mas o nosso jurídico nos informou que seria desnecessário, primeiro, que nós não poderíamos indicar uma atribuição ao Poder Executivo, e segundo, que a fibromialgia já é considerada uma deficiência. São mais de 20 municípios em todo o Brasil que já reconheceram a fibromialgia como deficiência e que ela já é considerada. O conceito de fibromialgia já se encaixa no conceito de deficiência. Então, o que eu fiz? Eu fiz uma indicação para que o prefeito reconheça a fibromialgia como deficiência e a Secretaria da Saúde emita identificação e credenciamento aos portadores da fibromialgia para que ele possa ter acesso aos direitos da pessoa com deficiência, que é o atendimento prioritário e a vaga em estacionamento. Então, eu faço aqui, eu sei que o Poder Executivo acompanha. Agora, no momento, nós não temos ninguém do Executivo, mas eu tenho certeza que ele vai ter esse olhar sensível. E aí eu peço ajuda também dos meus colegas vereadores para que nos ajude nessa causa e que o prefeito tenha esse olhar sensível e reconheça a fibromialgia. Eu acho que é uma forma de nós aliviarmos um pouco esse sofrimento dessas pessoas que sofrem fibromialgia. Muito obrigada.